Bom dia, amigos e migras. Deixa eu contar um negócio pra vocês aqui, já nesse bom dia. Tá vendo esse negócio aqui, ó? O nome disso, acho que é Banana Boat. É uma banana, Banana Boat. Aí a turma falou assim pra mim, ó: vamos andar? Eu digo, não dá certo eu andar. Não dá certo, porque eu tenho medo de... Eu tenho, pra quem não sabe, eu tenho pavor à água, assim, no sentido de rio, de praia. Eu não entro. Tenho medo mesmo, muito medo. Mas tudo isso tem uma explicação. Quando eu era criança, um menino, uma vez, empurrou meu irmão dentro de um rio. E meu irmão não sabia nadar. E no desespero, o meu irmão não morrer afogado, eu pulei também para salvar meu irmão, só que eu não sabia nadar também. E o que que acontece? Aí foi um pavor para sair daquela água, empurrando meu irmão e eu, que não sabia nadar. Mas estou aqui contando história para a glória de Deus. E também, na época que meus pais moravam no Mato Grosso, a minha mãe vivia em rio, então cobra dentro do rio passava por perto da gente. Era aqui, tem uns negócios para atravessar os rios, os córregos, que você vai segurando numa corda, porque tem muita correnteza às vezes nos rios lá no Mato Grosso. Então a gente tinha que enfrentar tudo aquilo. Então eu tenho um pânico de água, pânico por tudo que vivi na infância. E aí eu fui inventar de andar nessa bichinha. Meus amigos, é um negócio assim que ela vai de boa, você acha que é tranquilo, papapá. Quanto você menos espera, você toma um tombo. Olha, eu fiquei num pavor dentro dessa água. Porque eu bati a minha cabeça na tia Norma. Eu tô aqui tirando uma formiguinha aqui, peraí. Bati minha cabeça na tia Norma. Aí uma dor de cabeça. Essa unha tá dolorida até agora. E eu tava com uma saia de saída de praia, que eu não gosto de ficar sem nada pra cobrir o meu corpo. E essa saia enganchada nos meus pés. Aí pavor que ela enganchada nos meus pés, eu não conseguia nadar. Pensa no desespero mais uma vez. Ou eu vou fazer terapia pra conseguir entrar dentro de água pra tomar banho. Ou então, meus amiguinhos, amigos, e vocês vão ficar aqui, ó. Só na areia. Tô fora. Minha vida.